Olá, está no ar o seu espaço Mais Vida, que hoje vamos conversar com o presidente da Federação Moçambicana de Desporto para Pessoas com Deficiência, Jorge Miguel Baibai, onde vamos conversar em torno das atividades desta agremiação. Senhor Presidente, muito obrigado por ter aceito o convite Mais Vida. De 8 anos que está à frente desta federação, e que balanço faz e acha que o desporto adaptado e paralímpico em Moçambique já é valorizado ou já é massificado? São 8 anos de glórias, de inglórias e de muito sacrifício. Agora, no que respeita à massificação, foram 8 anos de autêntico descalabro. Não houve nenhuma atividade massiva de relevo, salvo atividades esporádicas em algum determinado município, na sua data municipal, mas de uma forma não didática, ou não metódica, neste caso. Porque se nós temos em conta que o desporto para a pessoa com deficiência é uma componente de saúde, acima de tudo, porque nós usamos os membros ainda com vida, deixando aqueles que já efetivamente já não têm funcionalidade, quer dizer, não têm funcionalidade. Então, quando é assim, é difícil a gente dizer que temos massificado o nosso desporto dentro do desejado. E olhando no que diz o presidente, o que estava planejado ser concretizado? O desporto adaptado e paralímpico é uma orgânica que é inalterável no mundo, neste caso. Rege-se, sobretudo, pelas federações internacionais da modalidade ou federações internacionais da deficiência. Agora, certas modalidades são paralímpicas, outras não. Mas quem deve orientar o seu desenvolvimento em cada país é o respectivo país. Mas cada país deve, isso sim, seguir aquilo que são as regras internacionais. Agora, Moçambique é uma ilha. Moçambique não segue nenhuma regra. Então, quando Moçambique não segue nenhuma regra, é difícil a gente saber o que é que está errado, o que é que está mal, de onde começar. E qual é a diferença que existe entre desporto adaptado e desporto paralímpico? Desporto paralímpico é essencialmente o desporto das modalidades paralímpicas. Para concorrer para os Jogos Paralímpicos, neste caso? Com certeza. Entretanto, há outros tantos jogos que são paralímpicos, mas que a nível interno de cada país não se pratica como paralímpico, enquanto não tiver nenhuma classificação dos seus atletas. Esse desporto é simplesmente adaptado. A federação está banida de estar, querer participar em competições internacionais por ter uma dívida. Senhor Presidente, pode explicar basicamente o que está a acontecer? A nossa última cota que nós pagamos é de 2015. De 2016 para cá nunca mais pagamos cotas. Isto porque a torneira da federação foi fechada. A federação já não recebe dinheiro do Fundo de Promoção Desportiva. E quais são as razões? São várias razões. A primeira é porque a federação não tem conta. Foi-nos encerrada a conta no banco porque a Direção Nacional do Desporto não quer nos dar a carta abonatória. Essa carta abonatória, isto porque não temos o registro da própria Federação do Ministério da Justiça. Não temos registro, isto porque o Ministério da Justiça não licencia federações desde 2011, que a nossa federação estava lá, já com
de meses atrás, mas que infelizmente não pôde se licenciar. Mas isso porque o nosso próprio regulamento da lei e a respectiva lei estão desajustados. Agora, é só imaginar. O problema do meu tio ver cair a mim. E eu tinha que assumir. Mas que fazer? Exato. Já deixo de ser eu, já são os atletas que vão ficar penalizados, sobretudo os atletas com a deficiência visual. Porque a federação está afiliada a nível internacional na ISOD. A ISOD é a Federação Internacional do Desporto para a Deficiência. Por cada deficiência, neste caso. E o nosso ISOD, por onde filiamos, neste caso, é o IBSA. Então, todo atleta com registro, atenção, todo atleta com registro no IBSA, através da federação, esse sim é que fica penalizado. E já chegaram a governo, neste caso, o Ministério da Juventude e Desportos, no Fundo de Promoção Desportiva, expor essa situação de não participar nos jogos internacionais. Desde dezembro que tenho conhecimento do assunto, até hoje ninguém reagiu. Marco audiência, falo com as pessoas, infelizmente, você tem que legalizar a sua conta. Já não querem ver a parte deles que diz respeito à legalização ou à harmonização dos documentos que estão lá. Então, isso é difícil. É muito difícil. Moçambique está, o Ministério da Juventude e Desportos, concretamente, está disposto a abdicar-se dos atletas já inscritos pelo IBSA para optar pelos novos. Muito obrigado, senhor presidente. E assim fizemos o espaço Mais Vida, onde falamos com o presidente da Federação de Desporto para Pessoas com Deficiência, Jorge Miguel Baibai, onde falamos sobretudo dos trabalhos desta federação e sobretudo o banimento, neste caso, desta agremiação por ter uma dívida a nível internacional, que isto é, não pode participar nas competições internacionais por ter uma dívida, não é? E para si que esteve na nossa companhia, o nosso muito obrigado pela sua audiência. Nós voltamos daqui a 7 dias. Até lá.